Bom, gente, como nos vídeos anteriores aí, vocês estão vendo o que tá acontecendo, né? Estão percebendo, né? Então, a gente vai dar uma olhada aí nas redes sociais do pessoal. Quem estiver fazendo uso indevido da imagem do vovô Anésio sem autorização, a gente vai buscar pelos direitos, sabe? Sabe, eu tô aqui dando o melhor, fazendo o meu melhor pros meus avós, e a gente não tem que passar por isso não, cara. A pessoa vem aqui pedir as coisas e xingar depois a gente, tá ficando meio estranho o negócio, sabe? Tá ficando meio estranho, então a gente vai começar a tomar as providências certas, buscar o apoio das pessoas certas, que podem aí nos auxiliar nesse sentido, sabe? Porque a gente tá aqui fazendo coisa boa, cara, fazendo coisa de Deus, cara. Acho que tem que ter um bom senso do outro lado, sabe? E se não for o suficiente vir aqui e falar pra vocês o que está acontecendo, se não for só o suficiente isso, a gente vai tomando as outras providências. Tá tranquilo, sabe? A gente tem que entender, tem que ter bom senso. A gente tá aqui melhor que ninguém, a gente tá aqui, nós não é estrelinha, nós não. É por isso que depois as pessoas reclamam. As pessoas falam assim, ficou famoso? Foi num condomínio fechado. Sumiu. Lógico. Não é? Não tem mais essa oportunidade de viver em paz. Começa a surgir essas pessoas que acabam fazendo com que as coisas saem fora dos trilhos, né? Então a gente, sabe, não está aqui para julgar ninguém, a ser melhor que ninguém. A gente só pede que as pessoas tenham um pouco de bom senso com os nossos avós. Vocês gostam mesmo? Vocês têm certeza que vocês gostam? Sabe? Então aproveita para usufruir das coisas boas, sabe? Vem aqui conversar um pouco, trocar uma ideia. Cara, tantas pessoas boas que faz isso aqui. Agora sempre tem um outro que tá vindo, tá querendo lançar a marca aqui dentro. Aproveitar que o vovô Anésio, ele é uma pessoa que ali que acaba que não entendendo muito o que tá acontecendo. E aí a pessoa acaba aqui usando, né, essa bondade do vovô Anésio para fazer as coisas. E aparece cada um. Que se eu entrar em detalhes aqui para contar para vocês e expor um pouco as marcas, fica feio. Fica feio, cara. Eu não botava fé, mas aparece. Eu dou risada. Eu falo, Tem que rir para não chorar. Tem que rir para não chorar. Porque cada figuraça, cada um. É por Deus, gente. Proteção de Deus sempre. Pedir sempre para Deus ajudar e combater essas coisas que nos atrapalham. Amém, né?